aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque, mano, nesse momento aqui, eu tô saindo de casa pra ir visitar o meu Audi R8 na oficina. Pra quem tá ligado aqui no canal, eu sofri um acidente com o meu Audi R8, onde acabou quebrando bastante coisa no meu... Tá precisando dele pra fazer a dupla mortífera do teste das interesseiras, né? O Nero aqui, mano, tá chateado porque ele precisa do R8 pra fazer essa dupla dinâmica, né? Eles são a dupla dinâmica. O R8 e o Uno parado na rua, mano, pra fazer o teste das interesseiras vai ser a coisa mais magnífica do mundo. Então, tipo, eu não vejo a hora. Tem a caminhonete nova aí que chegou no canal, né, e tal, a Amarok. Porém, a Amarok é uma nave, né? Não tem nem o que falar. É meio difícil falar assim que as mulheres não vai querer andar na Amarok, porque, mano, caminhonetona dessa, bicho, cê é louco. Olha o volantinho, olha o volantinho. Pá, altona, um tramboio, né, mano? Uma nave também, a caminhonete. Então, eu não vejo a hora do R8 voltar pra fazer dupla com o Linho. Bom, vamos sair daqui? Vamos pegar aqui nossa caminhonetona. Vamos de Amarok, olha lá. Tá meio fria, tem que dar uma esquentada. Dá uma ligadinha aqui. Arriba. Aí, ó. Vamos deixar o motor dar uma esquentada, né? E vamos partir. Partindo. Aquele jeito. Sei que na hora que... Aí, galera, cheguei aqui, mano. E, ó, caranga tá aqui. E ele tá, tipo, praticamente montado, tá ligado? O que tá faltando mesmo aqui agora, mano, é chegar um para-choque pra gente alinhar e pintar. Gente, o R8 tá quase pronto. Ó, vou abrir aqui pra vocês verem, ó. O capô até abre, hein? Tá com o porta-malinha aqui já, né? Aqui as ferramentas dele aqui, ó. Tá meio bagunçado ali. Mas, ó, pra vocês entenderem melhor, ó. Olha o jeito que já tá, né? Tá faltando ali o farolzão aqui nesse canto. E o para-choque, né, velho? Que vai vir aqui embaixo, né? E, tipo, esse lado aqui, ó. Vocês podem ver que tá do mesmo jeito, ó. Ó, tá do mesmo jeito que tá ali, ó. Farol, ali um radiador, né? Essa capa aqui também, ó. Que tá pra chegar. Essa outra aqui também, que tá pra chegar. Só essa aqui foi R$2.500, gente. Só esse plástico aqui, ó. Que pega aqui no pneu aqui, mano. É um negócio surreal. Já aqui, ó. Nossa, me deu uma felicidade acelerar esse carro, né, mano? Tipo, não. Matei um pouco da saudade dele, mas minha saudade mesmo eu vou matar na hora que a gente estiver andando com ele na rua. Bom, vou fazer o seguinte, vou encerrar esse vídeo por aqui, logo logo eu tô de volta, fica ligado aqui no canal que tá saindo vídeo novo todos os dias, um meio-dia e outro 6 horas da tarde. Me segue lá no Instagram que logo logo vai ter o sorteio de uma moto pra vocês, então vai lá no meu Instagram que é Mike Moraes, tá aparecendo aqui em cima, corre lá e já me segue, fica esperando a foto oficial sair. Bom, vamos encerrar esse vídeo por aqui, muito obrigado todo mundo e até o próximo vídeo, é nóis, valeu e... Ui. Galera, vou pedir para vocês se inscreverem no canal parceiro GTA Renato Garcia FC, galera. Só vídeo top. Conteúdo aí de Rebaixados Elite Brasil, GTA e Free Fire, galera. Se inscreve aí no nosso canal parceiro aí. Tamo junto, galera.